165 veículos rodando pela nossa cidade, não é verdade? Então a gente precisa sempre dar esse apoio e participar da vida de São Carlos. O que é bastante importante é para todos nós. Vou agora conversar com você, meu amigo, sobre outra notícia. O Guia de Estudantes da Editora Abril, ele acredita novamente na sua edição 5 estrelas para o curso de graduação da USP, Arquitetura e Urbanismo. A informação, ela está aí no, na questão dos vestibulares, profissões e vestibulares, e o curso é realmente um dos melhores do Brasil. Ele foi criado em 1985 e oferece 45 vagas no período integral. Quem é o diretor é o professor Carlos Ferreira Martins. Mandamos um abraço para você, Carlão, acompanhando a nossa DBC-FM. E parabéns, viu, Carlos, mais uma vez pelo curso da USP, Arquitetura e Urbanismo, estar aí 5 estrelas pelo Guia do Estudante da Editora Abril. É sempre importante que você tenha o seu trabalho dignificado e qualificado, e é o que efetivamente acontece com o professor Carlos. Vamos agora falar para você de uma notícia que nós já havíamos confirmado. Eu falei e comentei com os ouvintes da nossa DBC-FM é que essa questão do Paulo Altomani não mandar dinheiro para o hospital escola não iria acontecer. Porque mesmo a prefeitura estando em dificuldades financeiras, pelos bloqueios que estão acontecendo do ICMS e do Fundo de Participação, já passam de 19 milhões os bloqueios, mesmo assim, o Paulo não iria deixar a saúde sem dinheiro. E todo mundo sabe, e eu repito, o hospital escola, ele é mantido por uma verba que vem direto do SUS para o hospital escola. O hospital escola, entenda-se bem, a unidade de pronto atendimento. A unidade de pronto atendimento do hospital escola recebe uma verba do SUS e a prefeitura entra com 326 mil reais e vem do SUS cerca de 800 mil reais por mês. E com esse dinheiro são mantidos ali médicos do curso de medicina, são feitos inclusive atendimentos e evidentemente que tudo isso é muito bom que está acontecendo dentro da cidade. Eu havia falado, não vai tirar o dinheiro e, consequentemente, o dinheiro está, então, chegando novamente até o hospital escola. Você está acompanhando pela DBC-FM a nossa edição de hoje do jornal DBC. Olha, bem incrível, não é? Mas veja só, é que a USP São Carlos reúne uma quantidade enorme de estudantes, cerca de 8 mil no curso de graduação, mais 8 no curso de pós-graduação, mais funcionários, cerca de 20 mil pessoas. E o que está acontecendo na USP São Carlos? A USP São Carlos, ela está tendo uma cobertura muito importante contra roubos. Tanto que as entradas agora, a necessidade de se identificar. E nem poderia ser diferente, não é verdade? Porque essa identificação, ela se torna necessária. Onde é que o senhor vai? O que é que o senhor vai fazer? Para não permitir estranhos dentro do local onde, evidentemente, existem os cursos que são importantes para a formação de graduação e pós-graduação. Então, fica aí para você esse aviso, que agora, para você entrar na USP Campus 1, todas as entradas estão não bloqueadas, mas você precisa
é fazer a sua identificação, a fim de que você tenha, então, a oportunidade de adentrar a USP. Isso daí é muito importante e nós destacamos para você essa notícia no nosso encontro diário dentro da DBC FM. Panorama Geral, com Antônio Walter Frujoelho, do Jornal DBC. Você está acompanhando pela DBC FM mais uma edição do nosso Panorama Geral. Eu tenho falado e tenho comentado sobre a dengue em São Carlos. E nós fomos conversar com a diretora do Departamento de Vigilância Epidemiológica da Prefeitura, a Márcia Palone. E ela conversou conosco falando, então, sobre a prevenção que São Carlos tem feito contra a dengue. Nós estamos em um período tranquilo, segundo a Márcia, mas não podemos descuidar das medidas para que a dengue não apareça. A Márcia ainda conversou conosco e disse que deve-se sempre informar o endereço correto da residência para poder fazer a nebulização corrente, porque muita gente quer que seja feita a nebulização, mas não dá o endereço certo. Então, a Márcia Palone conversa conosco e dá todos estes detalhes aos amigos do nosso Jornal DBC nesta sexta-feira. Márcia, bom dia. Bom dia a todos. Nós estamos num período tranquilo em relação à dengue. Neste momento, é muito importante que a população colabore no sentido da limpeza dos quintais, descartar os materiais que são inservíveis para não deixar acumular água parada, acumular água nos quintais, organizar os quintais, limpar as caixas d'água, para que quando chegar próximo do período de transmissão, quando a gente tiver mais casos positivos da dengue no município, essas residências já estejam preparadas, dificultando a reprodução do mosquito, né? Caso haja uma epidemia, qual é o método a ser tomado? A gente trabalha para que isso não ocorra. Os agentes estão na rua fazendo um trabalho de prevenção diária, na atividade de casa a casa. É muito importante que a suspeita de um paciente com dengue seja investigada, né? Que muito importante que uma pessoa com sintomas de febre, dor de cabeça, dor no corpo, né? Procure um serviço de saúde, nunca se automedique. Importante que esses médicos que estão trabalhando nas instituições de saúde suspeite de dengue. Independente de ter certeza ou não, pode suspeitar. Temos a coleta de material biológico, de sangue, que é feita pelos laboratórios em todas as unidades de saúde. Basta o preenchimento da ficha de notificação, é coleta do material que o laboratório processa. Então, é importante que ocorra essa suspeita para a gente ter controle real da doença no município. Quando a gente fala em controle, a gente considera que é muito importante saber onde estão essas pessoas doentes, de modo que a equipe de combate vai fazer um trabalho que chama-se bloqueio de nebulização ao redor da casa da pessoa considerada suspeita, para que o mosquito que esteja naquela região não pique outras pessoas e não transforme outras pessoas doentes, né? Então, é por isso que é muito importante procurar na suspeita o serviço de saúde. E como é realizado esse serviço diário de casa em casa? Os nossos agentes estão diariamente na rua, eles abordam as pessoas, questionam sobre os seus quintais, pedem licença e vão fazer uma avaliação e seguido de orientação, né? Como destruir os criadouros. E é importante que a população colabore no sentido de abrir as residências. As pessoas estão uniformizadas com crachá, né? As pessoas podem exigir a documentação da pessoa,
dos nossos agentes que vai estar disponível. E importante é essa colaboração. Na nebulização também, que ocorre quando o caso é confirmado, é importante que as pessoas sigam as orientações dos agentes, né? Que abram as casas, abram as janelas, se afastem um pouco da residência por 15 minutos, fica na calçada por uns 15 minutos, até eles realizarem atividade na residência. Então, a gente pede a colaboração nesse sentido, e foi assim que a gente trabalhou bem durante o final do ano passado e esse ano de 2014, e a gente teve um bom resultado de controle da dengue no nosso município. Quando a pessoa é contaminada, ela vai para o hospital e o hospital manda para cá um aviso de que ela contraiu a dengue? Não, é assim, a gente tem um plano de trabalho da dengue no município, né? Isso foi acordado com todos os níveis de atenção à saúde, que quando na suspeita, na sintomatologia que as pessoas têm da dengue, eles procuram as unidades básicas de saúde no horário de atendimento normal. Lá eles vão passar por uma avaliação médica e preencher uma ficha de investigação. Caso esteja fora do horário de atendimento, essas pessoas devem procurar a UPA, também vai passar por uma avaliação médica e preencher a ficha de notificação. Essa pessoa vai ser monitorada, vai fazer exame e a partir do sexto dia ela é orientada para coleta de sorologia, de sangue, né? Coleta de sangue para fazer a sorologia da dengue. Essa amostra é enviada para o laboratório, a gente envia para Ribeirão Preto, que é o nosso laboratório de referência, e daí vem o resultado. Nesse tempo, a ficha de notificação que preencheu lá na atenção básica, no primeiro atendimento, é enviada para a equipe de vigilância epidemiológica, que já aciona a equipe de controle de vetor para fazer uma atividade de bloqueio ao redor da casa desse suspeito. Quando essa pessoa, paralelo a isso, né, essa pessoa entra na unidade de saúde, ela é monitorada. A orientação é que se faça hemogramas definidos pelo médico, o médico que vai dar a frequência desse hemograma, vai avaliar esse hemograma, e pode ser que necessite de hidratação ou não. Essa hidratação também é orientada pelo médico, monitorada pelo médico na unidade de saúde. Se necessário, o médico encaminha para o hospital escola ou para a Santa Casa, que é um nível secundário de atenção. No caso, a Santa Casa, a gente tem como um nível terciário de atenção. Então, é a critério médico que vai ser encaminhado para esse nível. O atendimento do suspeito da dengue no município de São Carlos inicia-se na atenção básica. A atenção básica no município de São Carlos ela é dividida em 5 regiões de saúde. Para nós, da equipe de controle de vetor, é muito importante que a pessoa cite o endereço real dela. Por quê? Porque quando essa pessoa chega na unidade de saúde, a gente preenche uma ficha, que chama ficha de investigação do suspeito de dengue, a gente vai perguntar o endereço da pessoa. Quando volta o resultado, quando sai o resultado, se der positivo, ou mesmo nessa suspeita, a gente vai fazer uma atividade que chama atividade de bloqueio, e quando dá positivo, a gente faz atividade de nebulização. Se a pessoa der o endereço errado, a gente vai fazer a nebulização nesse endereço que a pessoa colocou na ficha. E não é o endereço ideal e a gente não consegue evitar a transmissão. Então, às vezes você mora na Vila São José e dá o endereço do Redenção, a gente vai fazer o bloqueio lá na Redenção. E lá no seu endereço real, dentro da sua casa, com os seus vizinhos, está ocorrendo a transmissão e a gente não consegue evitar. Então, é muito importante, né, que a gente seja fiel na hora de preencher uma ficha de investigação de um suspeito de dengue, porque os registros têm que coincidir com o local que a gente vai fazer o bloqueio, para evitar a transmissão. Panorama Geral, com Antônio Walter Frujoelho, do Jornal DBC.